Olá pessoal! Seja bem-vindos a mais um vídeo do canal Vida dos Famosos. Hoje vamos falar sobre o Ribeirão Rodeo Music 2023, um dos maiores eventos de rodeio do Brasil. E a atração mais esperada pelo público este ano é a jovem estrela sertaneja Ana Castela, que foi a mais pedida segundo o organizador do evento, o empresário Matheus Calil. Mas antes te convido a se inscrever no canal para você ficar sempre bem informado sobre o mundo dos famosos. Com apenas 19 anos, Ana Castela já é um sucesso entre os jovens, dona de hits como Pipoco e Boiadeira. Além da música, ela também faz sucesso nas redes sociais, com vídeos divertidos no TikTok e Instagram. Seu estilo de se vestir como uma boiadeira chique também tem conquistado muitas fãs. Deixe seu like se você gosta da cantora Ana Castela. Em 2022, ela teve a oportunidade de se apresentar na Festa do Peão de Barretos, um dos maiores eventos sertanejos do mundo. E agora, ela vai estrear no Ribeirão Rodeo Music, que acontece em abril deste ano. Outra novidade do evento é o churrasco no palco, com a dupla goiana Clayton e Romário. Eles vão se apresentar nas festas membros do grupo com um churrasco delicioso para o público. O Ribeirão Rodeo Music 2023 promete diversidade musical, com atrações que vão desde o clássico Bruno e Marrone até o pagode do grupo Menos é Mais, passando pelo funk de Pedro Sampaio e Denis DJ e pela música eletrônica de Alok. Apesar de ser um evento que celebra a música sertaneja, o empresário revela que o evento começa a dar espaço para outros gêneros musicais, tornando-se um evento eclético e inclusivo para todos. E aí, quem está ansioso para o Ribeirão Rodeo Music deste ano? Comenta aqui embaixo. E até o próximo vídeo.